Alta do trigo no mercado internacional faz os produtores pedirem mais no Brasil. O Vlamir Brandalize comenta esse mercado. Você já está acompanhando o Paracatu Rural nas plataformas de áudio? Nós estamos no Spotify, Deezer, TuneIn, Apple Music, SoundCloud, Google Podcast, na Alexa e em vários outros. Pesquise Paracatu Rural e acompanhe. Mercado Agrícola. O mercado brasileiro do trigo teve poucos negócios durante a primeira semana de setembro. Na quinta-feira, dia 5, as indicações de compra no Rio Grande do Sul ficaram entre R$ 1.360 e R$ 1.400 a tonelada para a safra velha. Safra nova para mercado interno, base de compra R$ 1.150 a tonelada. No porto de Rio Grande, no Rio Grande do Sul, sobre rodas, R$ 1.250 a tonelada. A base de compra no Paraná está entre R$ 1.430 e R$ 1.500 a tonelada. Segundo o portal Safras e Mercado, os produtores seguem focados nos tratos culturais das lavouras e em algumas regiões avançando na colheita. Com os problemas climáticos enfrentados nos principais países produtores, a safra mundial de trigo é cada vez mais limitada. Com isso, as cotações em Chicago ultrapassaram os US$ 5,50 por bushel em todas as modalidades contratuais. O Vlamir Brandalize comenta que, diante desse cenário de um cereal mais caro para importação, alguns produtores brasileiros já começam a reajustar os preços para venda. Mercado do trigo, nosso amigo trigo também teve um avanço importante nesses últimos dias e conseguiu galgar todas as posições acima de 5,50 lá em Chicago, as posições de 2025 já na faixa dos US$ 6 em diante, mercado mais firme em função de fatores importantes, safra menor ali no leste europeu, seca avançando sobre lavouras da Ucrânia, Rússia, perdas importantes na Alemanha, governo alemão apontando 15% de perdas na safra de trigo, menor volume de exportação da União Europeia, menor volume possível de exportação da Ucrânia, menor volume de exportação da Rússia, safra americana já na reta final de colheita, com indicativos aí que já estaria com 70% do agora já indicando 75% das lavouras colhidas e evoluindo rapidamente, aí não vai sobrando muito trigo no campo e o produtor querendo mais pelo trigo, olhando aí esses problemas de abastecimento lá do leste europeu e Europa, que vai ter menos trigo, além de que tem todos os problemas da oferta do trigo a nível global. Então, o mercado do trigo vai se firmando um pouco melhor do que estava nas semanas anteriores. Aqui no Brasil, temos os dados da Cessex com relação às exportações de agosto zero. Mas no ano passado também foram só 189,1 toneladas, não foi grande coisa. O acumulado de janeiro até agora nas exportações do trigo, 2.582.300 toneladas foram embarcadas. No ano passado, 2.240,8. Então estamos com um acumulado do ano de exportações maior do que no ano passado. Com relação às importações, estamos com recorde nesse ano. Nesse mês de agosto foram 545.600 toneladas, agosto do ano passado 278.000 toneladas, o acumulado de janeiro até agora em agosto, na importação do trigo, 4.563,9, recorde histórico de importação de trigo no período. O ano passado era 2.770,7. Na realidade, estamos com 2 milhões de toneladas de trigo importado a mais do que exportamos nesse ano. E segue com interesse na exportação do trigo para ração na faixa de R$ 1.200 a tonelada nos portos. E mercado olhando a colheita do trigo do Paraná, que avança, produtores apontando e confirmando que houve perdas devido ao clima. A maior parte das lavouras de trigo passaram o tempo quase todo com seca. E agora evoluindo bem o trigo do sul. Rio Grande do Sul com lavouras muito boas em evolução, enchendo cacho, formando cacho, enchendo o grão, não pode ter mais geada pela frente. O temor do produtor agora é o clima. Tem que ter um clima adequado, não ter excesso de chuvas e também não ter geadas de agora em diante para não ter perdas. Essa que é a expectativa que a gente tem aí para uma safra boa de trigo no Rio Grande do Sul. Mercado do trigo segue de R$ 1.400 a R$ 1.500 a tonelada, mas poucos negócios, pouca liquidez do trigo do Paraná em função da colheita e entrega de balcão do produtor. Esse é o nosso amigo trigo, né? Pois é, pessoal, quero agradecer demais a sua atenção e convidar você a acompanhar o Paracatu Rural em diversas plataformas online. Ó, você pode acompanhar pelo YouTube, vai lá, inscreva-se no canal Paracatu Rural, marque o sininho para receber as notificações.
pode também acessar o site paracaturural.com e cadastrar o seu e-mail. Nós também estamos em plataformas de áudio, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast, na Alexa. Pesquisa na sua favorita por Paracatu Rural. Você ainda encontra a gente no Instagram, no Facebook, no Telegram, também no Twitter X e ainda no canal do WhatsApp. Você já viu? Vai lá então, canal do WhatsApp, ali perto do status. Aí é só pesquisar Paracatu Rural. E se também quiser, pode acompanhar a gente ao vivo pelo rádio. É só pesquisar Rádio Boa Vista FM 96,5 MHz ou Rádio Diamante FM 100,3 MHz no aplicativo RádiosNet. Vou ficar esperando você, hein? Entre em contato conosco aí pelo WhatsApp também. Vai lá no nosso site, em qualquer uma das nossas plataformas digitais. Pega o nosso contato e entre em contato com a gente. Vou ficar esperando você, hein? Valeu! Nós gastamos muito tempo e energia tentando conquistar coisas na nossa vida, né? Boas notas, uma vaga no time, um bom contra-cheque ou até mesmo uma vaga na faculdade. Nenhuma dessas coisas, nenhum desses objetivos é ruim em si. Mas se a gente não tomar cuidado, a mentalidade do trabalhar duro para se obter tudo começa a se infiltrar na nossa fé. Ser cristão poderia, assim, significar tentar ganhar o amor de Deus através do nosso próprio esforço. A beleza do Evangelho, no entanto, é que você não precisa ser bom o suficiente para que Deus o ame e o salve. Não há nada que você possa fazer para merecer o amor de Deus. Tudo que você tem a fazer é crer e assim receber. Então, nesta semana, faça exatamente assim. Passe algum tempo agradecendo a Deus pelo dom gratuito do seu amor. Diga-lhe que você não somente acredita, mas também o recebe. Que deseja encontrar maneiras de realmente aceitá-lo em todas as áreas da sua vida. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção, até o próximo encontro. Tchau, tchau, fica com Deus. Acorda de manhã para prosear, no mundo do campo as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região, com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.